They had their ticket. I think for them. I don't know. I think they have a separate ticket. There was only two rides on the line. I need it done. Who am I talking? Não gostei. Ah, mano! Eu não gostei, não. Eu menti, tá? Não tá nos melhores amigos, não. Muito bom. Ô! E aí, problema não é su...